Vítima de acidente de trânsito pode entrar na justiça contra a seguradora se a culpa do segurado já tiver sido comprovada. A decisão é dos ministros do Superior Tribunal de Justiça. A terceira turma do Superior Tribunal de Justiça admitiu a possibilidade de uma vítima de acidente de trânsito ajuizar a ação direta contra a seguradora do causador do dano, quando reconhecida na esfera administrativa a responsabilidade do motorista no acidente e quando parte da indenização ação já tiver sido paga. Houve um processo administrativo e naquele processo administrativo já se discutiu toda a dinâmica do acidente e já se concluiu pela culpa do, do segurado. Então, não haveria mais a necessidade de se incluir o segurado no polo passivo da ação, porque a dinâmica já tinha ficado já decidida e já toda ela sedimentada no processo administrativo, o motorista do utilitário reconheceu a culpa no acidente e acionou o seguro para cobrir os gastos da vítima com o conserto da moto. Mas o motociclista entrou na justiça contra a seguradora, alegando que não houve reembolso dos custos de despesas médicas e do tempo que ficou parado sem ir trabalhar. A Justiça Estadual entendeu que o motociclista não poderia mover uma ação diretamente contra a seguradora, pois essa não possui capacidade. Capacidade plena de defesa. A vítima recorreu e o caso veio parar no STJ. De acordo com o um relator do processo no tribunal, ministro Vilas Boas Cueva, o recorrente pediu somente a complementação de pagamento do seguro e não o pagamento inicial. O magistrado destacou que, uma vez que a culpa do segurado já tinha sido identificada, a seguradora pode ser acionada na justiça direta e exclusivamente pela vítima por não necessitar de defesa. Anulada a decisão, o processo volta para então receber a tramitação natural, admitida aí a participação da seguradora no polo passivo, para eles discutirem se aquilo agora que ele está pedindo, ele tem direito e a seguradora tem obrigação de pagar.